É isso aí, pessoal. Domingo, 2 de julho de 2017. Estou aqui em Santos, fazendo um passeio aqui no bairro do José Menino. Estou aqui, olha, no comecinho, ou final, né, da Avenida General Francisco Glicério, em Santos. Aqui temos um ponto de ônibus. E eu vou falar para vocês. Ele marcou, por exemplo, esse ponto de ônibus, o ponto final da segunda linha de trólebus de Santos, a linha 53, que era o trólebus do Orquidário, exatamente. Foi inaugurada em 1964, foi a segunda linha de trólebus de Santos. Trólebus do Orquidário por quê? Porque aqui justamente estamos pertinho do Orquidário Municipal de Santos. O objetivo desse passeio de hoje não vai ser bem o Orquidário, mas vale a pena registrar que é um dos grandes, dos mais importantes pontos turísticos de Santos. Ele foi inaugurado em 1945, mesmo ano que foi inaugurado o Aquário de Santos. E é um parque zoobotânico, né, que reúne uma série de orquídeas, lógico, alguns animais pequenos, pavão. Enfim, vale a pena, que é um passeio que você que vier a Santos tem que fazer, né, juntamente com o Aquário Municipal. Mas a ideia assim, desse passeio de hoje é falar um pouquinho do emissário submarino e falar um pouquinho do esgoto de Santos. Aqui temos uma igreja, se eu não me engano, é uma igreja anglicana. Né? E o que acontece? O emissário submarino é de onde são lançados os esgotos da parte insular de Santos e São Vicente, né? E fica aqui no bairro do José Menino. Mas eu vou contornar esse muro aqui, até a gente vai passar, de certa forma, bem pertinho aqui do Orquidário, contornando aqui. Vale até o Orquidário um dia uma gravação especialmente para ele, claro. Aqui temos a rua Barão de Penedo, a Avenida Barão de Penedo, que é um canalzinho auxiliar do canal 1, lá adiante, que está lá adiante. Justamente ele entra no Orquidário. Olha só. Ele entra no Orquidário Municipal, porque faz parte tudo do sistema de saneamento básico de Santos, implantado no começo do século XX. A parte dos canais, o esgoto e também o fornecimento de água. E justamente no comecinho do século, o que acontece? Eu fiz uma pesquisa rápida, né, sobre, acho que você até vale a pena você pesquisar aí, porque eu sempre lembro que esses vídeos não são vídeos definitivos, né? São vídeos que eu faço justamente para despertar uma curiosidade nas pessoas, de fazerem suas pesquisas. Mas pelo que eu vi, em meados do século XIX, existia um problema sério com relação ao sistema de saneamento básico de Santos, que era muito arcaico, né? E aí começou a acontecer, aparecer muitas doenças na cidade decorrentes dessa falta de saneamento básico na cidade. Olha ali a praia do José Menino. Daqui a pouquinho a gente vai chegar lá. Então, o sistema arcaico começou a ter muitas doenças, né, decorrentes, muitas mortes na cidade. Então, no finalzinho do século XIX, foi feito um grande plano de saneamento básico na cidade. Um dos projetos, por exemplo, era criar um modo de enviar os esgotos tratados e desaguar no mar, né, após o tratamento. Então havia duas possibilidades: uma vindo até o José Menino aqui, né, depois sendo descartados pertinho da ilha Urubu-Queçaba, justamente onde fica atualmente o emissário, né? E a outra hipótese era descartar lá em São Vicente, na ponta de Itaipu. Seria levado através de uma tubulação que passaria pelo mar. Foi feita essa opção na época, no comecinho do século XX, né? Finalzinho do século XIX, começo do século XX. E aí foi feita, inclusive,
o projeto aí da Ponte Pêncil, que justamente foi aí incorporada ao sistema, foi construída para levar esse esgoto tratado desde aqui do José Menino até a ponta de Itaipu, que foi o projeto inicial. E é interessante que funcionou durante muitas décadas, funcionou muito bem, porque aí foi uma série de outros também projetos juntos, foram feitos, como por exemplo o Porto de Santos, foi feito um aterramento de modo que o esgoto não ficasse, não ia mais desaguar no porto, né? E então, justamente com a criação dos canais de Santos, que possibilitaram que a cidade pudesse ser ocupada para esta região, criando os canais, os solos antes encharcados acabariam aí vindo para seriam secos, né, os solos, né, os solos alagadiços, que também tinham muitas doenças, e aí com os terrenos não mais encharcados poderia ser ocupados, e aí foram ocupados os bairros, foram criados canal 1, 2, 3, como vocês já conhecem. Bom, aqui justamente vou mostrar para vocês, aqui acaba o Orquidário, ele continua por outro lado, lógico, é um terreno bem grande, né, e a partir daqui justamente vem a estação de pré-condicionamento de esgoto da 0800. Companhia de Saneamento Básico, atualmente a Sabesp, né? Então, claro que esses prédios ali, você pode reparar ali, tem um muro, né, que divide. E aqui justamente tem esse sistema de pré-condicionamento de esgoto. Os resíduos sólidos são colocados num aterro. São tirados aqui, colocados num aterro, retirados aqui. E já os líquidos são tratados e preparados para que possa ser enviados para o emissário. Então, o que aconteceu? Na década, no decorrer do século XX, esta parte, o esgoto, que era aí até lá a ponta do Itaipu, através da Ponte Pêncil, começou a não ser suficiente para o crescimento da cidade de Santos. E aí foi necessário um outro projeto. E aí justamente surgiu o projeto do emissário submarino no José Menino, que foi inaugurado em 1978. Então estamos aqui no José Menino. E justamente aqui, olha, agora o interessante aqui é a Sabesp. É bem provável, não sei exatamente, que a tubulação de esgoto ela saia daqui e passe por essa rua aqui, que é a rua Newton Prado, por baixo da rua, porque justamente o emissário submarino fica bem aqui nessa direção. Vamos ver se a gente consegue ver. Existem algumas construções antigas ainda lá dentro, que a gente não tem acesso aqui por fora. Daqui dá pra ver lá, não dá pra ver muito bem não. Mas existem algumas construções justamente remanescentes. Então sempre aqui, vamos dizer assim, este ponto aqui foi sempre uma referência com relação ao tratamento de esgoto da cidade de Santos, desde o começo, do começo do século XX até o começo do século, até o depois, até hoje, até os dias de hoje. Então desde o começo do século XX até os dias de hoje. Antigamente a gente sentia um cheiro muito forte, vou falar para vocês, de esgoto. Hoje em dia a gente não está sentindo tanto esse cheiro. Então sempre foi uma referência muito grande com relação ao esgoto. Então, bem provável que as bombas, bombeio e encanamento foi colocado subterraneamente, lógico, nessa rua aqui. Vale lembrar que essa aqui, que é a rua Newton Prado, com relação à história dos bondes de Santos, era por onde os bondes faziam retorno, vindo da praia. Eles entravam aqui, seguiam até a rua Santa Catarina, que é lá na frente, e faziam seus retornos para voltar a Santos, que estamos quase na divisa com São Vicente. Então, vamos mentalizar aqui que aqui é a EPC, Estação de Pré-Condicionamento de Esgoto, está aqui, e há um grande bombeamento por baixo aqui. Pode ser até que não seja por essa rua, vale a pena uma pesquisa, né? Mas eu acredito que seja justamente onde eu estou pisando aqui, onde tem os carros aqui, que eu estou sentindo que tem uma elevaçãozinha aqui, né? Bom, o esgoto então tratado
em condições, vamos dizer assim, de ser jogado no mar, ele é enviado adiante através de do emissário submarino. Na cidade de Santos, para chegar o esgoto até aqui, o José Menino, existe um emissário Rebouças, que seria, vamos dizer assim, um sistema de bombeamento, de recolhimento dos esgotos pela cidade, e também um interceptor oceânico que fica ao longo das praias, que vai recolhendo os esgotos e traz tudo para cá para poder ser tratado ali no José Menino, na estação, na EPC, né? Então, seguindo em frente aqui, nesta rua, Newton Prado, que provavelmente é por aqui, por baixo dessa rua, que passa o esgoto que vai embora lá pro emissário. Vamos atravessar aqui e a gente vai até a ponta do emissário submarino. Olha, estamos aqui na praia do José Menino, ali a divisa com São Vicente. Temos aqui um monumento em homenagem às cidades irmãs de Santos, que é um monumento feito, que também fez uma homenagem a um embaixador da ONU, faleceu num atentado em Bagdá, Sérgio Vieira de Mello. Está aqui, olha. Esse monumento, ele contém pedras das cidades irmãs de Santos. Aqui a gente, provavelmente ali deve ter alguma placa, mas vamos continuar a nossa travessia aqui em direção aos caminhos do emissário. É interessante que o emissário submarino, para fazer o emissário, eles construíram uma plataforma, né, na década de 1970. Essa plataforma, ela iria ser... Só vou passar aqui do lado de fora, aqui do... De novo aqui do monumento. Inclusive, existe geralmente uma bandeira da ONU hasteada ali junto com a bandeira do Brasil. Hoje não temos nenhuma bandeira ali hasteada, mas fico aqui, né? Mas fica aqui. Então é um monumento que muita gente passa aqui do lado e não identifica. Vou fazer um intervalinho aqui, uma pausa, por causa da bateria. Já já a gente continua. Bom, estou aqui no José Menino. Ali temos a estação de pré-condicionamento de esgoto. Fica bem na direção ali desta rua Newton Prado, trazendo o esgoto já pronto para ser despejado no mar, tratado e monitorado, segundo é informado, né, para que evite algum problema com relação ao meio ambiente. E ele vai atravessar aqui para seguir para o emissário submarino. Essa aqui é a Avenida Presidente Wilson, em Santos. Ah, um detalhe interessante que eu queria falar para vocês é que essa parte central aqui, essa ilha central, antigamente era ocupada pelos bondes que circulavam neste trecho aqui. Lado a lado não existia essa ilha central. Então eles percorriam este trecho aqui todo até chegar a São Vicente, até chegar à divisa de São Vicente. Quando os bondes saíram de circulação, esta área aqui, na década de 1970, foi cogitada
vocês terem uma ideia, não sabiam o que faziam com essa área, né? Até surgiu a ideia de colocarem postos de gasolina aqui. A ideia não foi adiante, né? Só em São Vicente, que tem ali um posto de gasolina, mas aqui em Santos não. E foi criada esta ilha Central Grande, esse canteiro Central Grande. Vamos continuar aqui, indo para o emissário submarino, e a gente vai continuar seguindo aí o caminho do esgoto. Como eu estava falando no outro vídeo, para a construção do emissário foi feita esta uma plataforma. E essa plataforma, com a inauguração em 1978, teria que ser removida, né? Só que aconteceu? De repente a cidade ganhou aí uma área, né? Uma área que na verdade era um grande monte de areia que avançava para o mar. Aos pouquinhos começaram a ocupar circos, parques de diversões. Eu lembro até que houve uma vez que veio uma espécie de uma filial, vamos dizer assim, uma franquiazinha do Play Center. Lembra aquele parque de diversão em São Paulo? Tinha até o logo do Play Center aqui. Enfim, muita coisa foi cogitada, exceto retirada dessa plataforma. Por exemplo, uma época havia um projeto até de construção do Museu Pelé aqui. Também queriam vender, vamos dizer assim, para o Beto Carreiro World, né, que é aquele parque de diversões que tem em Santa Catarina. E depois foi feita aquela festa inverno, que é uma espécie de inverno quente, que era uma espécie de festa junina grande, que era só feita em julho e tudo mais. Só que aí eram coisas assim que eram muito precárias, né? Tudo montado, desmontado. Aí resolveram fazer um parque para a população aproveitar. E de fato, vocês veem ali na frente, tem a pista de patinação, as pessoas têm um playground ali. Ele foi um parque projetado para justamente as pessoas da cidade de Santos, os turistas também, poderem ter uma convivência aqui, né? Então, a apresentação de shows, a gente vai percorrer o parque, aqui a plataforma toda, até chegar lá na ponta. Tem o centro de treinamento de surf, aqui, uma escola de surf, municipal. Tem banheiros, claro. Tem também, vamos lá, aqui é um playground para as crianças. E a gente está avançando, já estamos aqui na Praia do José Menino. E a gente está avançando em direção ao mar, né? Justamente também acabou sendo um ponto para os surfistas, que adotaram ali uma prática do surf ali, por causa das ondas, né? Então tem uma arquibancada e tudo mais, só que o parquinho das crianças. Então, lembrando que a gente até esquece que, na verdade, a gente está pisando aqui e embaixo tem uma tubulação toda de esgoto tratado que está sendo enviado para o alto mar, a 4 quilômetros, avançando ao mar. Sendo que em 2009 foram instalados mais 400 e pouco mais de 400 metros de tubulação também, atendendo as cidades de Santos e São Vicente na parte insular, na ilha de São Vicente, né? Então notem aqui, olha, um dia bonito de sol. Então aqui nós temos a pista de para as pessoas andarem, né, correrem. Tem uma ciclovia também, fica na ponta de lá. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Opa. Tô com fome já, irmão. Vamos lá. Vamos andar aqui na. Ali temos, olha, a ciclovia. Vou passar aqui para lá de cá para vocês verem a ciclovia. Fica beirando o mar. Já passei, já fiz vídeos aqui, né? Vocês lembram? Já fiz alguns vídeos aqui. É bem bacana, né? É uma área grande, uma área. Então que não foi, no final das contas, né, não foi vendido para iniciativa privada, não foi criado nada assim que fosse específico, ou seja, é uma área de muito multiuso, né? Olha, aqui temos a ciclovia e também uma pista de corrida.
a ilha Urubu-Queçaba vai, aparece aqui, né? Essa ilha Urubu-Queçaba. E já estamos na divisa com São Vicente. Logo ali na pontinha da ilha, pontinha direita, já acaba Santos e estamos em São Vicente. Então aqui temos aqui também a pista de skate. Aqui, onde as pessoas podem vir. Então tudo é público, né? Não existe, não é de ninguém, vamos dizer assim, ao mesmo tempo é de todo mundo, né? Então é bem interessante. E ali temos, estamos chegando. Estamos, como vocês notem aqui, claro que existem alguns lugares aqui que provavelmente deve ter alguma visitação, algum equipamento de visitação da Companhia de Saneamento Básico. Aqui em Santos é a Sabesp, né? Estadual, que fazem essa inspeção, né? Provavelmente tem aqui alguns pontos. E a gente vai chegando aqui. Então aqui temos a pista de skate, né? Onde as pessoas podem, qualquer pessoa, não é? Pode ver, desde que equipada, né, com seus capacetes e tudo mais, podem vir aí e fazer o seu esporte. E aqui estamos chegando na ponta do emissário submarino. Ali temos um monumento, famoso monumento de Tomiotaki, em homenagem à imigração japonesa. Foi instalado aqui justamente, talvez, com a chegada, né, foi há 100 anos da imigração, do início da imigração japonesa, com a chegada do navio Kasato Maru. Então os navios chegam, né, na costa de Santos através daqui, né, e entram aqui, passam as pessoas ao longo. Hoje vem, né, esse monumento vermelho aqui, que é bem visível, né? Ali temos um L ponto. E olha, um lugar, como vocês podem reparar, um lugar ótimo para fotos, né? Aqui existe um, vamos dizer assim, um mirante, né, onde as pessoas podem vir aqui e ficarem bem pertinho do mar e ver a arrebentação das ondas, inclusive até ficar meio molhado. O monumento aqui, Tomiotaki, está sendo reformado, pintado, né? Tem que fazer uma manutenção. Vocês podem ver o equipamento ali. E aqui, enfim, o mar que está bem bravo, olha só. Ver aqui a arrebentação das ondas de uma maneira bem legal. Então agora as pessoas não percebem, se você não percebe nada, que existe ali a tubulação de esgoto que avança 4 quilômetros, porque está subterrânea, né? Ela é soterrada. Aqui tem, tá bem molhada aqui, olha. Provavelmente as ondas aqui chegam bem a bater, olha só. Claro que você, vindo a Santos, aqui é um ponto maravilhoso, né, para você tirar fotos, né? Vamos ver as pessoas esperando por aquela onda, aquela cena, né, do mar batendo, que é bem bacana. Enfim, falando um pouquinho de Santos, um pouquinho sobre coisas da cidade. Lembrando que este vídeo aqui não é nenhum. Outro dia, às vezes as pessoas falam, ah, você só elogia. Não, aqui não existe nenhum elogio. Aqui estou mostrando imagens para que você que está assistindo, você possa tirar suas próprias conclusões, que desperte o conhecimento, a vontade de pesquisar, porque aqui eu faço uma pequena e rápida pincelada, vamos dizer assim, nos temas da cidade, que você procura no Google, você vai encontrar muita coisa a respeito, né? Olha aqui, o mar hoje está bem agitado em Santos.
Praia do José Menino, ali você vê a orla toda de Santos, né? Enfim, vale a pena você conhecer. Vamos lá, vamos só mostrar para você mais uma coisa aqui do emissário. Para quem não viu os vídeos anteriores, bom, aqui é o monumento de Tomi Otaki, conforme eu falei para vocês, que ela doou esse monumento, né? Aqui tem uma placa informativa, né? Tiraram, havia uma placa em japonês aqui, tiraram, não sei porquê, espero que isso tenha sido para consertar, não por motivo de vandalismo, né? E tá aqui, surfistas aguardando a onda chegar, né? Um lugar assim para as pessoas pararem e ficarem apreciando o mar e tudo mais, sem nada demais, assim, vamos dizer assim. Só o fato de você estar aqui é bem inspirador, né? Para você fazer uma leitura, para tirar fotos, imagens, enfim. É um lugar bem bacana. Então a plataforma, como eu falei, é uma história interessante porque foi algo que não era para existir isso aqui, né? Foi construído para, como vamos dizer, auxiliar da obra do emissário. Acabou ficando esse grande terrenão aqui avançando para frente, avançando no mar. A população começou a frequentar, foi visto que existia essa possibilidade de haver uma área de lazer a mais para a cidade de Santos, que é o que aconteceu. Foi ficando, e hoje temos aí um parque, olha, temos aqui bancadas e tudo mais, para as pessoas acompanharem os campeonatos de surf aqui. Também é um bom lugar para você, quando vem da corrida, da caminhada, desde lá de vários lugares de Santos, você vir aqui parar, dar aquela descansadinha e depois voltar, né? Ok? É isso aí, pessoal. Um pouquinho de Santos, um pouquinho da cidade. Eu queria agradecer a você que comenta, né? Que faz seus comentários, suas sugestões, seus incentivos. Isso é bem legal. Como eu falo para vocês, não é um vídeo de propaganda, não é ligado a nenhum órgão governamental, e sim eu que moro aqui desde criança, e mostrando um pouquinho dos aspectos da cidade. Você que vê as imagens, você que vai julgar, né? Neste dia 2 de julho de 2017 em Santos, Praia do José Menino. Grande abraço e até a próxima.